Esse vídeo tem o apoio de Imobiliária Antônio Carlos. Entre em contato com nossa equipe e saiba mais sobre nossos imóveis disponíveis. As equipes do Internacional e do Vila 12 disputaram a primeira partida da fase semifinal do Campeonato Municipal de Antônio Carlos. O confronto foi realizado no campo do Santa Maria. O Internacional do técnico Gilberto Pauli começou jogando com André, Adriano, Danley, Paulinho, Jardel, Léo, Felipe, Ramon, Carlinhos, Renato e Léo Borba. O técnico Flávio Moirer escalou o Vila 12 com Matheus, Bipas, Cláudio, Zé Inácio, Charles, João Marinho, Bruno, Clebinho, Éder, David e Cleiton. O árbitro Rafael Ramos foi auxiliado pelos assistentes Luiz Gonzaga da Silva e Newton César Carneiro. Assista a seguir os melhores momentos com imagens de Adalberto Pleaser. O primeiro lance de ataque é do Vila 12. O lateral Jardel bate falta para o Internacional. Agora Jardel levanta na área e Renato tenta de cabeça. O Vila chega com Éder, mas o chute de perna direita sai sem força e direção. João Marinho coloca na área. Éder cabeceia e André dá um tapa para escanteio. Éder levanta na área. A defesa não acha nada e Bipas quase abre o placar. Só dava Vila 12. Agora é Clebinho que arrisca de fora da área. O lateral Bipas avança pela direita, mas a finalização vai para fora. Tem mais Vila 12 com Clebinho. O time do técnico Flávio Moirer pressionou, mas errava demais nas finalizações. Jardel coloca na área e a bola fica com o goleiro Matheus. O Internacional também resolveu atacar. O confronto vale vaga na final, por isso a briga pela bola era constante. Jardel bate falta. Danley sobe mais alto que a zaga e cabeceia como manda o manual e abre o placar. Internacional 1 a 0. Mas não deu nem tempo da torcida colorada comemorar muito. O meia Éder toca rasteiro e Bipas faz o gol de empate. 1 a 1 no placar. Já estamos no segundo tempo, com falta para o Internacional. A equipe colorada voltou melhor e Ramon arriscou de fora da área.
tem mais uma cobrança de falta com Jardel. Nesta falta bastante contestada pelo Vila 12, saiu o segundo gol do Internacional. Quem marcou novamente foi o zagueiro Darley. A torcida ainda comemorava o gol quando Carlinhos foi derrubado por Cláudio dentro da área. Pênalti que ele mesmo bateu e marcou o terceiro gol do Internacional. O time de Gilberto Pauli queria mais. Esse ataque termina com o arremate de Ramon e uma espetacular defesa do goleiro Matheus. Vale a pena ver de novo. O Vila 12 responde com Bipas pela direita. Éder bate escanteio. A defesa não afasta e Charles quase faz o segundo gol alviverde. Mais uma chance do Vila 12 com o atacante Clayton. David arrisca de fora da área e André manda para escanteio. Mais um escanteio e André aparece bem outra vez. Éder bate falta e o goleiro André afasta a bola da área. Agora quem dá trabalho para André é o lateral Bipas. Agora Clebinho toca para Charles, que chuta para fora. Éder bate falta e André manda para escanteio. De tanto insistir, o meia Éder bate falta com perfeição e marca o segundo gol do Vila 12. 3-2 no placar. O Internacional busca o quarto gol, mas a tentativa de Jardel não resulta em nada. O Vila queria um empate, mas o goleiro André garantiu a vitória. Triunfo colorado no primeiro jogo semifinal. O confronto de volta será dia 15 de setembro, em Vila 12. Esse vídeo tem o apoio de Imobiliária Antônio Carlos. Entre em contato com nossa equipe e saiba mais sobre nossos imóveis disponíveis.